Boa tarde, pessoal. Eu sou a Carol, sou R2 aqui do CEPET. Hoje eu vou apresentar esse artigo. Foi publicado, é uma revisão rápida, publicada no Critical Care em junho desse ano. Que é para a gente dar uma revisada no trauma crânioencefálico, né? Ele começa só uma questão, né? Como a gente identifica a piora do paciente com TCE grave pela visão do intensivista, né? Não a visão do neurocirurgião, não é tão específica, bem para nós, assim, esse artigo. E qual que é o propósito de fazer essa revisão? O motivo da gente estar sempre estudando, mesmo que não tenham tantas novidades, né? Nos tratamentos e nas condutas. A ideia, então, para fazer essa revisão é que a maioria dos pacientes, após a admissão na UTI, que tem TCE grave, eles apresentam uma piora neurológica já no início do internamento da UTI. Então, é um paciente que a gente tem que ficar bem atento desde o comecinho ali do internamento. Eles podem ter uma piora bem rápida, fazendo uma lesão, né, ainda pior desse TCE. E o que é importante também é a gente saber como identificar a piora nesses pacientes que são críticos dentro da UTI. Que apesar de parecer simples assim, né, os nossos pacientes, eles têm muitos fatores confundidores. E como a monitorização contínua e a monitorização multimodal pode ajudar a gente nessa avaliação. Na introdução do artigo, ele só justifica, né, que o intensivista, ele tem, na verdade, o papel fundamental dentro desse internamento do paciente, junto com a monitorização multimodal e integrada. É papel, então, fundamental para o intensivista, e todas essas obrigações estavam no artigo. Aí coloquei para destacar ele. É nosso papel antecipar, prevenir, evitar, identificar e deter a lesão secundária, que é o principal foco da gente estar sempre estudando o que acontece com o paciente com o TCE grave, né? O que acontece de pior com ele é a lesão secundária. E o objetivo sempre, né, do paciente que está com a gente lá na UTI é a recuperação. Então, eles se basearam para fazer essa revisão nesses três aqui. O primeiro é o Trauma Brain, o Brain Trauma Foundation, né? Só esse guideline, a quarta edição, que aqui ele tem as condutas baseadas em evidências, né? São as condutas que a gente costuma usar na UTI já, bem consolidadas, associadas a esses dois consensos que eles juntaram opiniões de especialistas para poder fazer condutas não necessariamente justificadas, baseadas em evidência, mas baseadas em opinião de especialista também. E quais são os pontos-chave dessa revisão? É que o principal desafio do intensivista dentro da UTI, diante de um paciente com TCE grave, é identificar a piora neurológica, né? Ele já chega muito grave, mas ele ainda consegue ficar ainda pior. Então, o nosso desafio é identificar essa mudança na clínica do paciente neurológico. Aí, como dito lá no começo, 44% dos pacientes com TCE grave tendem a apresentar essa piora clínica no início do internamento ali da UTI. Um dos nossos desafios é manter o neurocheck, né, constante desses pacientes, mesmo nos pacientes sedados, pacientes em coma, né, pacientes pronados, alguns desses, como a gente tem visto. O outro desafio que a gente tem que avaliar também é entre manter a sedação ou optar pelo despertar nesses pacientes graves, e saber que a combinação de variáveis, né, nas avaliações, na neuromonitorização multimodal, elas são mais importantes, né, quando combinadas do que quando a gente vê um valor só, né? Quando a gente pega só, por exemplo, o valor da PIC e se baseia só nisso para poder guiar o tratamento do paciente. E a gente dentro da UTI também sempre está se atualizando para poder personalizar as condutas
e não se basear em números, né, números duros, assim, para todos os pacientes. E dados de tendência no tempo, ele quis dizer aqui quando a gente tiver monitores que possam traçar tendências, que a gente possa acompanhar os dados vitais dos últimos dias, fazer uma média e a tendência que esse paciente está tendo para nos auxiliar no beira-leito para predizer quais alterações e o que pode estar por vir para esse paciente, né, para a gente conseguir antecipar e iniciar o tratamento. E essas novas tecnologias que vão poder nos auxiliar nessa previsão. E o que é, então, a deterioração neurológica no paciente? O paciente tem um TCE grave, é admitido na UTI já numa situação muito crítica, mas além dessa injúria inicial que ele sofreu pelo trauma, seja ele qual for, esse paciente ele ainda pode sofrer, né, insultos ali sistêmicos por hipoxemia, por disfunção de outros órgãos que acumulam metabólitos, que não oxigenam, por hipotensão devido ao próprio trauma, né? O TCE, a maioria das vezes não vem sozinho, né? Um paciente em geral politraumatizado que tem outros sistemas para poder também lidar. Insultos também ali intracranianos, né, decorrentes desse TCE. AVC também, vasospasmo, hipoxemia ou infecções que também podem complicar, mesmo iatrogenias, né? Ainda tem que contar com essa parte. A gente tem que manter o paciente sempre com a cabeceira elevada, mas nem sempre a gente consegue todo o tempo fazer isso. Igual ontem conversado, né, no Basics, que entre a solução balanceada ou o soro fisiológico há uma diferença, né, nos pacientes com TCE grave, então isso também faz parte da nossa avaliação e dos insultos que o paciente pode sofrer. E além de tudo isso, existe, né, uma cascata de toxinas desencadeadas e uma coisa piora a outra. Então é um ciclo que esse paciente vai sofrer e quanto mais armas a gente tiver para poder antecipar pelo menos uma parte das lesões que esse paciente pode agravar, a gente consegue melhorar um pouquinho o prognóstico desses pacientes. E qual que é a definição clínica da piora neurológica, né? O paciente que já é grave. Aí esses são os dois consensos ali que eu mostrei no início. Eles fizeram um apanhado aqui de sinais para classificar a piora neurológica em condições que a gente não tenha exames a mais, monitorizações a mais, aqui, avaliação bem simples do neurocheque que a gente faz no dia a dia. Então, a piora crítica, né? A piora neurocrítica desses pacientes é quando ele tem alteração no nível de consciência, alterações no Glasgow. As alterações motoras, quando a gente consegue avaliar, são as principais para caracterizar a piora clínica. Quando o paciente, né, tem um novo déficit focal ali, novo, quando ele tem alteração de pupila, né, ou uma perda da reatividade ou uma mudança ali de tamanho, né, uma assimetria maior que 2 milímetros ou midríase bilateral. Então, esses pacientes têm que estar sempre avaliando ali a pupila também, ou os sinais da tríade de Cushing, né, que vão indicar para a gente a síndrome já de herniação. Aqui a gente espera não precisar chegar à tríade de Cushing para poder identificar, mas são as formas, né, o neurocheque que a gente costuma fazer para poder identificar a alteração e a piora neurológica nesses pacientes. E uma das formas da gente avaliar esse paciente e acompanhar essa piora é o ECOG-teste, que é o teste do despertar, que a gente discutiu sempre bastante, né, nos últimos tempos com relação ao COVID, que antes era mandatório, né, a gente fazer o teste de despertar, né, sempre ajuda no decorrer do internamento para esses pacientes, mas no TCE grave, a gente tem que ponderar muito fazer, né, o despertar. E a gente precisa fazer, as indicações assim, quando a gente precisa fazer, por quê? Porque o paciente que está profundamente sedado, como a gente vai fazer o neurocheque, né? A gente fica só com a pupila.
A gente não consegue avaliar motor, não consegue avaliar Glasgow, a gente não consegue avaliar daquele basal que a gente recebeu o paciente, se ele teve alguma mudança. A gente só conseguiria ter essa avaliação fazendo o teste do despertar. Os pacientes com a sedação profunda precisam, então, do despertar para a gente poder, indicar novos exames, né, para identificar. Indicar novos exames ou até novas condutas. E ele sempre deve ser considerado nos pacientes que têm pressão intracraniana e PPC que estão estáveis, né? Os pacientes instáveis não têm essa indicação de fazer o despertar. Só que as limitações que a gente tem, a partir do momento que a gente desperta um paciente que estava sedado, pacientes com TCE graves podem ter, né? Diversas outras alterações ali, devidas ao trauma ou devido ao tratamento da UTI, medicações bloqueadoras, às vezes alteram a avaliação tanto motor, alteração de pupila, a hipoxemia pode alterar a pupila também, intoxicações, as iatrogenias, né? Ou trauma ocular, paciente com edema de face a gente não consegue avaliar, paciente com traqueostomia a gente não consegue avaliar a fala, tem diversos fatores que limitam um pouco essa avaliação. Então, por que que a gente, aquelas são as indicações, né? Por que a gente precisa fazer, mas a gente também tem que ponderar, o risco de despertar um paciente com TCE grave. Por quê? Porque ele aumenta o estresse, né? Um paciente com TCE grave já sofreu, diversas mudanças ali na sua fisiologia, já está consumindo muita energia, já está precisando, né, de muita demanda para poder tentar se recuperar, e a gente causando mais esse estresse de retirar a sedação, de despertar o paciente, a gente pode aumentar a pressão arterial, aumentar a pressão intracraniana, aumentar o consumo de oxigênio cerebral ali, que na verdade era importante para esse paciente se recuperar. Ele cita na microdiálise porque foi visto, né, com essa monitorização, o aumento do consumo de oxigênio durante o despertar, mas um despertar, né, precoce. E as contraindicações são essas: um paciente que não está com a PEEC controlada, que está com hipertermia, no status convulsivo, pacientes com SARA grave ou que já chegaram ao ponto de estar com uso de barbitúricos, não são indicados fazer o despertar. Então, a nossa monitorização neurológica depende principalmente, né, dos outros equipamentos, das outras monitorizações e não do neurocheck e da avaliação clínica, né? Aí, o que que a gente pode usar nessa neuromonitorização, lançar mão além da nossa avaliação clínica? A gente tem os monitores de PEEC, né, que ficam dentro do parênquima, ou principalmente dentro do ventrículo, para a gente poder avaliar o aumento da pressão intracraniana. Eles em geral mostram, né, o aumento global ali da pressão, de aumento de pressão intracraniana, mas dependendo do local do ventrículo, do local do parênquima que ele está, pode mostrar só um aumento, parcial ali, ou então perder o que a gente tem, está tendo de lesão em uma área mais distante. Então, por isso que é sempre importante a gente, né, pensar na avaliação multimodal, né? Não contar sempre com um dado só. Os outros, parâmetros de monitorização que a gente tem aqui, acho que é o PTO2, que a gente avalia, a pressão de oxigênio também, ali naquele pedacinho que está conseguindo fazer a monitorização. Esse também ele é focal, mas consegue observar, a demanda e o que a gente oferece de oxigênio. O bulbo jugular ali, o catéter bulbo jugular, a gente não usa muito, mas está sempre indicado como um dos parâmetros de monitorização, e ele avalia, né, quanto foi consumido ali de oxigênio na circulação central, que ele vê o retorno venoso ali no bulbo jugular depois, passado pelo sistema nervoso central. A microdiálise cerebral também é um equipamento que a gente não conhece, mas que é indicado, né, como uma das monitorizações que avalia biomarcadores. Ele avalia o consumo de oxigênio, ele consegue medir se tem, a glicose está aumentada, ou a glicose já foi muito consumida, ou o lactato está muito aumentado.
tem uma avaliação da relação lactato-piruvato para avaliar o metabolismo anaeróbico ali, então, porque um paciente que está em sofrimento, né? Então, ele consegue avaliar esses marcadores antes, por exemplo, de surgir uma alteração clínica. A monitorização da temperatura ali por difusão, isso aqui eu não conheço muito bem, pra falar a verdade, mas é uma das formas de avaliar também. Essas são as formas de avaliação mais invasivas. E a neuromonitorização, que não é invasiva, a gente tem o eletroencefalograma, né? Para a gente consegue ter bastante acesso, avalia de uma forma global, identifica convulsões, pacientes em estado de mal, que estão consumindo muito ali do cérebro depois desse TCE, que foi o gatilho para isso. Avaliação do nervo óptico pelo ultrassom, é um exame bem simples de fazer, e avalia ali o diâmetro do nervo óptico, que está relacionado com o aumento da pressão intracraniana. E o Doppler transcraniano e esses outros eu não conheço. Mas são avaliações, né, que a gente tem, são diversos equipamentos que a gente pode ter dentro de uma UTI para ajudar a gente a antecipar o máximo possível de pior aqui nesses pacientes. Então, essa neuromonitorização, ela é importante para a gente identificar as alterações fisiológicas que resultariam em novos insultos ou já o início da lesão secundária. Então, serve para a gente tentar se antecipar, não avaliar já a consequência dessa lesão secundária. Os dados são importantes para individualizar as condutas e melhorar o entendimento da doença, para a gente tentar prognosticar de uma forma melhor, porque nem todos os pacientes vão ter um corte igual, né? Às vezes, clinicamente, eles podem se apresentar de forma bem distinta com o mesmo valor identificado naquela monitorização, né? Os pacientes têm, a gente sabe, né, que eles variam bastante. A avaliação multimodal, é claro que é o ideal, porque ela pode acrescentar essas informações para a gente sobre a oxigenação cerebral, a temperatura, o metabolismo. Então, em tempo real, a gente consegue avaliar esses metabólitos, essas alterações, para que a gente possa já começar a conduzir de forma precoce para a gente ajudar e tentar deter a lesão secundária nesses pacientes. É claro que é um auxílio à beira-leito, todos esses valores, mas todas essas variáveis que a gente encontra, a gente precisa contextualizar nesses pacientes, porque estão sedados, em uso de ventilação mecânica, tem variações de pressão, variações de temperatura, diferentes níveis de sedação. Então, não é só a gente ter um número na mão, né? O número que essa monitorização vai dar para a gente também tem que interpretar de forma individualizada para saber o que vai realmente fazer diferença na conduta desses pacientes. E o risco da gente ter isso na mão é a gente ter tanta informação e não saber lidar com elas, né? Não conseguir um direcionamento para a gente mudar as condutas. A gente precisa ter alguns dados, né, que possam se integrar, mas que eles façam diferença na nossa conduta. Por isso que algumas dessas monitorizações a gente, mesmo tendo disponível, acaba não usando porque não gera, né, não gera diferença para a gente mudar as condutas. Então, a UTI do futuro, né, que a gente pensa, ela ainda assim precisa da interpretação humana. Não é só a gente ter dados e somá-los e colocar um score. Cada paciente tem uma avaliação, cada paciente tem uma clínica diferente. A gente precisa adaptar os scores que a gente consegue, os dados que a gente obtém no dia a dia, para ver qual o risco-benefício, né, das próximas condutas. Tem falta, né, de evidência mais importante assim, para saber quais os dados que vão ajudar certamente a gente conseguir identificar de forma mais precoce possível. Então, por isso que a gente tem diversas apresentações de monitores, de
de valores, de variáveis, mas a gente ainda não tem certinho quais são as mais importantes. A gente sabe que uni-las é melhor do que usar uma só, mas quais são fundamentais e a gente não pode ficar sem, por enquanto ainda não teve uma resposta concreta. A gente usa, na verdade, o que a gente conseguir ter lá no nosso ambiente de trabalho. E é isso, né? Uma revisão simples para a gente lembrar da importância, né, de continuar reavaliando o paciente. De lembrar que os pacientes com TCE grave, eles têm um alto risco de ficar ainda mais graves já ali no início do internamento junto com a gente. E o papel do intensivista é tentar identificar e tratar de forma precoce, pelo menos chamar o neurocirurgião de forma precoce para a gente, né, conseguir fazer alguma coisa por esses pacientes que têm um prognóstico bem limitado e condutas bem limitadas também. A principal avaliação é o exame clínico, né, desde o começo, bem no comecinho da admissão, a gente ter uma noção de como é aquele paciente no primeiro instante, para a gente saber sempre comparar, a cada hora voltar lá e ir reavaliando constantemente esse paciente. E sempre dosar ali risco-benefício de despertar esse paciente, um paciente que é grave, um paciente neurológico. Não é uma conduta engessada, é uma conduta que a gente pode personalizar no dia a dia. E no futuro, o que a gente espera é que é uma integração de todos esses dados da avaliação, neuromonitorização, de uma forma multimodal, que a gente possa ter esses dados na mão, de uma forma que a gente tenha gráficos que mostrem para a gente tendências, ou pelo menos esclareçam um pouco mais, à beira-leito, talvez em tempo real, para que a gente possa se antecipar e conseguir ter condutas, né, precoces para que esses pacientes que são tão graves tenham uma chance aí de melhora, uma chance de um prognóstico melhor. E é isso. Ótimo, Cassio. Estou distribuindo, acho que foi no domingo, às 2 da manhã, mais ou menos, segunda-feira. Uma revisão do Peer Opinion, mas você deu bem conta. Tudo bem, Bianca? Tudo bem, doutor. Tudo bem. Começamos sem você hoje, mas foi um pecado. Perguntas para nós aí. Eu e a Carol estamos aqui. Vamos discutir um pouquinho monitorização neurológica, lesão cerebral secundária, TCE e as outras coisas. Amanda. Oi, doutor. Tudo bem? Tudo bem. Doutor, a gente vê bastante, né, no curso do CEPET, devido à passagem ali na TV. Estava até comentando com a Lê, assim, algo que a gente nunca viu é a saturação de bulbo jugular. É o quê? O bulbo jugular. Vocês nunca viram um bulbo jugular? Não. Nossa, eu acho que é difícil imaginar um grupo que tenha passado tanto bulbo jugular. De repente a gente enterrou o bulbo jugular, né? Mas... O bulbo jugular é super fácil. Né? Você nunca viu um bulbo jugular? 3 anos? Ninguém nunca viu aqui? Oi? Tá, eu tenho que pedir para passar um, doutor, uma vez. A Fernanda? A Flávia. O HT ainda passa algumas vezes. Nada, me mandou tirar. não entendi. A Flávia me pediu para passar, uh-huh. Do crítico. Aí a Fernanda chegou, acho que uma meia hora depois de ter passado, pediu para tirar, que nem serviu para nada aquele paciente. Então essa é a minha frustração com o bulbo. Pois é, a história do bulbo jugular tem alguma coisa direta, assim. Mas eu passei. Claro que todo mundo tem a sua história pessoal, né? Havia um intensivista, um neurocirurgião chamado Júlio Cruz, louco, lelé da cabeça, no começo da década de 90, foi para não me lembro qual a cidade da Carolina do Norte que ele foi, ele começou a fazer passar bulbo jugular nos dentes com trauma cranioencefálico brasileiro, e começou a descrever os 4 grupos de doentes que você tem a partir do bulbo jugular. O bulbo jugular, você pega um intracate
Não lembra mais o que é intracrate, né? Hoje é tudo com método de Seldinger. Você chegou a usar? Não? Intracrate? Uma agulha desse tamanho que você passava um catéter dentro. Pegava aqui na jugular, dava uma palpadinha na carótida. Já nem me lembro mais se a jugular é por fora ou por dentro da carótida. Você deve saber isso, acho que é. Internamente? É isso? Jugular? Não me lembro mais. É externo? Ainda bem que eu não pego mais. O que não é um bom exemplo. Desculpa. Gosto de fazer esses exemplos. E aí você introduziu o catéter e vai até na hora que ele faz o sifão com o seio sagital, o seio reto, seio sigmoide, e ele entra dentro da jugular. Então, na hora que você empurra o catéter, chega a hora que ele bate, no caso do sifãozinho. Aí você puxava mais ou menos uns 2, 3 milímetros e deixava ali. Com aquilo, a gente volta e meia fazia uma gasometria. E via qual era a saturação venosa do bulbo jugular. Então, você pegava a saturação arterial, coletada por uma gasometria arterial, e diminuía a diferença de oxigênio em termos de saturação da arterial menos a venosa. O bulbo jugular normal é ao redor de 65% de oxigênio venoso. Uma diferença entre 55 e 75 era normal para o bulbo jugular. Quando o bulbo jugular estava acima de 75, desde que a arterial estivesse normal, significava que a oxigenação que você ofertava para o cérebro não era consumida. Era uma perfusão luxuriante. Você ofertava mais oxigênio do que o cérebro consumia. De um modo geral, isso significava que o cérebro estava muito sedado, porque não consumia oxigênio, ou estava muito destruído. Dependendo da situação clínica, você interpretava dessa forma o bulbo jugular alto. O bulbo jugular muito baixo, uma saturação abaixo do que 55, desde que a saturação arterial estivesse normal, era porque estava extraindo mais do que normalmente. Uma extração aumentada significava que o cérebro estava consumindo demais oxigênio. Porque ele estava com febre, ele estava com crise convulsiva, né? Ele estava em agitação, você precisava de sedar. Ou, na maior parte das vezes, é porque a oferta de oxigênio era pequena. Porque o dente estava hipotenso, o dente estava com perfusão baixa, e perfusão baixa, você tem um lactato cérebro aumentado, o cérebro também sofre. Né? Sofre e tenta resolver isso tentando aumentar a extração. E a gente aí aumentava a pressão arterial, fazia mais volume no dente. Enfim, isso fazia muito sentido. O problema é que, em 1994, foi quando eu organizei o primeiro congresso da minha vida. Foi um congresso sul-brasileiro em Foz do Iguaçu. E a gente convidou o Júlio Cruz para vir. E foi o primeiro convite, a gente passava fax para ele, recebia fax. E o Júlio Cruz entrou dentro do avião e ninguém sabe onde é que o Júlio Cruz saiu. E uns anos depois ele foi mandado embora da universidade. Ele veio para o Brasil, ele já era professor da Escola Paulista de Medicina quando foi para lá. Ele veio para o Brasil, ficou uns 2 anos no Brasil, foi considerado louco na Escola Paulista de Medicina e ele se matou em casa. Todos os trabalhos do Júlio Cruz foram retirados da literatura por serem, alguns deles, falsificados.
Não tem sustentação para a gente poder, embora fisiologicamente fizesse todo sentido, as descrições de casos que ele descreveu no, na Critical Care Mass, Journal of Trauma, pode ver aí, tem um monte de coisa. Todos eles foram desconsiderados. É um brasileiro. E levou uma grana nossa aqui da Sotipa, e a gente nunca ficou sabendo o que aconteceu. Não faz mais isso rotineiramente mais, até porque às vezes você tem uma extração aumentada muito localizada, e o bulbo jugular é normal. O bulbo jugular, embora tenha uma base fisiológica boa, ele é muito impreciso e mal sustentado na temperatura que ele possa ter algum. Ok? Acho que ainda a aula ainda de hipertensão intracraniana do CITIM ainda é baseada as condutas na, no bulbo jugular. Estou com receio de ver se isso é desse jeito. Quer ver que a aula de hipertensão intracraniana fui eu que tinha montado até uns anos atrás, dois, três anos atrás, ainda era a mesma aula. A hipertensão intracraniana não mudou muito. O tratamento ainda é manitol, droga vasoativa, controle pressório, otimização hemodinâmica, sedação. São as mesmas coisas. Mas não dá para levar em consideração mais o bulbo jugular para tomar essa. O que mais? Aurinho, tem alguma coisa? Olha, doutor, admito que eu sinto falta disso, desse assunto da saturação jugular, porque a gente comentou, deve fazer... Eu troquei uma ideia com a Laura e com o Rafa sobre isso faz muito pouco tempo. A gente quis fazer numa doente lá no Vita, mas infelizmente ela faleceu antes. Mas eu tenho essa curiosidade, assim, de ver ao vivo, né? Mas não tenho nenhuma outra dúvida. Acho que não vai fazer mal. Hoje não precisa mais passar um intracarte, a destruição da jugular não vai ser tão grande. Tecnicamente é fácil. Tecnicamente é fácil, é só passar. Só que passar em baixo, passar para baixo, passa para cima. Tudo bem. Tocou, depois tira um pouquinho e faz um raio-x lateral. Tem que estar 1 centímetro acima do... Dá para poder fazer uns exercícios fisiológicos de beira de leite, tá bacana. Mas, assim, que era muito ruim era quando dava um bulbo jugular de 85. Você ficava assustado. O cérebro praticamente não consome. O cérebro vê agora que ele vai tendo morte encefálica. Você tem equalização, praticamente, né? Da oferta de oxigênio, consumo zero. E aí, consequentemente, a saturação venosa do bulbo jugular vai se aproximando da arterial. Okay? Tem uma drenagem de veias da face, 1 centímetro abaixo do bulbo jugular, que se você deixar ela um pouquinho para baixo, você está, na verdade, contaminando. Consumo de oxigênio de músculo da face, não do cérebro, propriamente. O que mais? Acho assim, um cara chamado Randall Chestnut, eu contei essa história milhares de vezes, eu não conheço muitas histórias, então repito as histórias. Em 1993, fiz um trabalhinho simples, 80 doentes, trauma crânioencefálico, e mostrou que os doentes que tinham hipoxemia ou hipotensão arterial, quando tinham trauma crânioencefálico, tinham pior prognóstico do que os doentes que não faziam hipoxemia nem hipotensão arterial. E os doentes que faziam hipoxemia e hipotensão arterial tinham pior prognóstico ainda. E aí explodiu a história da lesão cerebral secundária. Ou seja, o doente bate a cabeça, faz uma lesão primária, e aí tem um monte de coisas na prática clínica ou nas consequências clínicas do doente que conspiram contra o bom prognóstico da lesão cerebral. Quanto mais isso se acumula, pior é, né?
lesão cerebral e piora o prognóstico do doente. Por causa disso, não só por causa disso, mas principalmente por causa disso, houve o desenvolvimento de uma organização não governamental chamada Brain Trauma Foundation, que depois foi suportada por várias sociedades, que fez os protocolos do Brain Trauma Foundation no final da década de 90, e que hoje vocês estão, acho que na quarta edição, que você mostrou ali, a última edição acho que é de 2019, é isso? E que são 200 e poucas páginas, acho que vocês, a maior parte de vocês deve ter isso em PDF, tem várias condutas ali, uma melhor das evidências, né, que se deve tomar com relação ao doente com trauma craniocefálico. As evidências, doença aguda, hematoma intraparenquimatoso agudo, AVC isquêmico, hemorragia subaracnoideia, que são outras lesões agudas clássicas, tem menos evidências ainda. E, em grande parte, as condutas que a Brain Trauma Foundation desenvolve para tratamento, ou para conduta, ou para monitorização do doente com trauma, são aceitos, na maior parte das vezes, nas outras doenças. Né? É como se fossem verdadeiras. Elas não são, mas é o melhor que a gente tem. Então, estudar alguma coisa desse tipo aqui, dizendo que o doente com trauma crânioencefálico, 44% deles piora em 24 horas. Piora? Faz uma piora clínica. Se você for tomar isso, outros doentes com doença cerebral aguda, acontece a mesma coisa. Doente com AVE hemorrágico, tem aumento do hematoma intraparenquimatoso 30% a 40% das vezes em 24 horas. Por isso que a gente tem que tratar a coagulopatia e tratar a pressão arterial. O doente com hemorragia subaracnoideia é um clássico. Ele pode ressangrar, ele pode ter uma hidrocefalia, ele pode ter um vasoespasmo, lesão cerebral isquêmica, tardia. O doente com AVE isquêmico frequentemente faz um segundo AVE, né? Se apresenta com AVE isquêmico, que fez uma embolia vaso-vaso, não é só aquilo. No dia seguinte ele faz uma segunda, uma terceira, pega outros vasos. Isso. Se vocês não estão identificando isso, eu não estou prestando atenção do médico. Se ele tem uma FA, ele faz múltiplas embolias, às vezes dentro das primeiras 24 horas, às vezes dentro dos primeiros 7 dias. Então, piora clínica é uma coisa frequente. O artigo está chamando a atenção de que essa piora clínica precisa, diferente lá do Chestnut, que é a abordagem pré-hospitalar, que obviamente é obrigatória a gente cuidar de todas aquelas alterações que conspiram contra a fisiologia do cérebro, mas naquela primeira fase aguda, uma grande parte dos doentes vão piorar, e vão piorar por causa de lesão cerebral secundária. Precisa, de alguma forma, ser antecipada, planejada, prevenida, né? Assim, palavrinhas, detidas, né? Tem essa coisa. Acho que aquilo tudo é muito legal. Então, acho que o Ing desenvolveu um modelo muito sistemático de poder controlar esses doentes, né? O Ing é um hospital que não está dirigido por doente com TCE, mas para outros doentes agudos, mas que faz um bom neurocheck de beira de leito, né? Qualquer piora clínica, põe o doente nas costas de qualquer jeito, leva para a tomografia. Né? O doente se beneficia, o doente neurológico agudo, enormemente de ter um conceito de stroke unit, ter um conceito de UTI neurológica, para poder se antecipar a esses problemas dos doentes com doença cerebral adulta. Né? Acho que o artigo vem chamando isso de que isso precisa de estar atento para os H's todos, hiponatremia, hipertermia, hipertensão, hipotensão, né? Dizendo aí que tem 10 H's possíveis. E tem a maldita sedação. Sedação não protege o cérebro. Sedação não protege o cérebro. Okay? Vocês ouvirem na televisão, vão ouvir hoje, de que fulano de tal teve alguma coisa na cabeça e está em coma induzido, estão fazendo errado.
Botão, na verdade, dizendo para o público, para alguém, que estão fazendo alguma coisa. Sedação, ela só protege o cérebro. Se o dente estiver em crise convulsiva. E se ele tiver em hipertensão intracraniana, refratária à administração de manipal ou coenzima. Senão ele só atrapalha. Ele inibe a capacidade da gente de poder interpretar. Tirando essas duas situações, acho que são as únicas duas, talvez tenha alguma terceira aí. Um doente com SARA grave, às vezes vocês têm um doente com SARA muito grave que estão brigando demais com o ventilador. Esse doente talvez precise de uma sedação transitória. Senão esse doente é res menos um, menos dois. Com isso abre uma janela de você poder interpretar clinicamente o doente, fazer o neurocheque, avaliar, identificar pioras clínicas ainda com precocidade e avaliar se tem alguma coisa clínica que está causando aquilo, alguma coisa no ventilador, uma nova infecção, uma febre, ou se tem alguma coisa intracraniana. Um novo hematoma, eventualmente tem que levar para a tomografia, uma crise convulsiva, fazer um eletroencefalograma. Nós não temos eletroencefalograma contínuo, nós não temos medida da pressão residual do oxigênio, nós não temos medida, nós não fazemos microdiálise. A gente tem que se basear, basicamente, da estrutura que a gente tem de beira de leito, do exame neurológico contínuo, da atenção, da antecipação de que esses fatores possam estar, de alguma forma, causando lesão do sono.